Boa noite, gente. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Giro Astronômico. Vocês já estão vendo que nós temos convidados super especiais, né? Na verdade, o Cássio, a gente já fez aquele combinado, tu já foi roubado, né? A gente só não pode te roubar do mensageiro sideral, né? É, não, isso aí. Aí eu arrumo Isso confusão com o aí. Salvador daí, né? Exato, aí vai dar ruim. Boa noite, gente. Sejam todos bem-vindos. Boa noite, Bruna. Boa noite, professor Cássio. Como é que vocês estão? Boa noite, tudo ótimo, tudo bem por aqui? Boa noite também, boa noite pessoal, aqui também tudo certo, estamos trabalhando aqui sem parar, né? Função, né? Estamos chegando no final do ano, as expectativas sempre crescendo, né? A gente vai gastar bastante aí, que geralmente a gente gasta no final do ano, mas ano que vem a gente paga as contas, né, Bruna? Isso aí. Deixa eu dar um oi para todo mundo que está no chat aqui. Ó, o SDR, deixa eu até. SDR, a gente separou as fotos, mas semana que vem a gente mostra aquelas tuas mega edições pro pessoal. O pessoal não vai perder por esperar, porque realmente, ó, umas edições incríveis. Um abraço para o Ficou muito SDR, bom. para a Aline também. Aline Aquino, seja muito bem-vinda. Thiago Fleck, estava conosco lá na estreia do Astrum. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Luiz Leão. Luiz Leão, ó, o Luiz Leão é astrofotógrafo, Cássio. Eu acho que esse tema de hoje aí vai cair certinho. Luiz, ó, depois nós vamos ter que conversar, hein? O Luiz manda muito bem, hein? Marcelo Space, seja bem-vindo, meu amigo Marcelo. Então, gente, sejam todos muito bem-vindos. Hoje vocês devem ter visto que a gente anunciou um pouquinho em cima da hora, porque a gente estava querendo lançar esse projeto que a gente já vem trabalhando faz tempo. Eu estou morrendo de ansiedade e eu estava querendo contar para vocês já faz tempo. Se vocês devem já ter visto alguns toques, a gente colocou alguns, soltamos alguns releases aí nas mídias sociais, nas redes sociais, aqui no YouTube também. E vamos falar hoje então desse projeto que é o projeto Céu Aberto. Depois comentem se vocês viram o vídeo que eu lancei aqui no Giro Astronômico, lá no Astrum também. E esse é um projeto que a gente está trabalhando faz tempo e quer levar ele por muito tempo também, porque acreditamos que ele é um projeto muito especial. E mais que tudo é um projeto, né, Cássio e Bruno, que vai envolver todo mundo, né? Vai envolver o pessoal da comunidade científica, o pessoal da divulgação. Então a gente quer convidar muitos parceiros e principalmente todos vocês que vão votar nas imagens mais bonitas. Então, o Cássio, antes de a gente abrir, inclusive, porque assim, ó, eu quero mostrar depois pro pessoal aqui que tá na live o site. Deixa eu até pedir, ô Angels, coloca pra gente, pro pessoal aqui o link do nosso site, porque não sei se o pessoal já conheceu. Cássio, conta pra gente o que é o S Plus. Porque o seguinte, eu sei que o pessoal me perguntou, eu falei, não, segura um pouquinho que a gente vai falar na live tudo, vamos contar pro pessoal saber. Muita gente não sabe o que é o Observatório S Plus. Claro, claro. Bom, o projeto S Plus é um projeto de mapeamento de uma boa parte do céu austral, né? Ou seja, o céu do hemisfério sul. Ele é conduzido por várias empresas, pela empresa, né? Conduzido por várias instituições e tem assim a operação, né? Baseada aqui no Brasil, no IAG, no USP e também no Observatório Nacional. E ele é mapeamento do céu, né? Uma boa parte do céu, como eu estava falando, sem um objetivo assim específico, do tipo, ah, vamos estudar aglomerados de galáxias. Ah, vamos estudar nebulosas planetárias. Na verdade, ele dá um tiro, uma câmera que pega assim 1 grau por 1 grau, um pouquinho mais, ou seja, você põe duas luas cheias em cima, numa linha, depois você põe duas luas cheias numa linha abaixo, né, coladinhas, é mais ou menos esse o campo de visada da câmera que a gente usa. O telescópio está lá no Chile, tem 80 centímetros de diâmetro e funciona robotizado, né? Na verdade, até mesmo ele funciona de forma independente, que a gente passa os parâmetros para observar, né, os campos e com diversas condições climáticas. Então, se a condição tiver muito boa, ele joga para cima os projetos que, quer dizer, as regiões lá que vão fazer as imagens melhores, que ele precisa de boa definição. Se é degradar, tem um backup de imagens de regiões que você não importa tanto que a imagem esteja degradada.
principalmente campos de estrelas brilhantes. Aí troca tudo, ele é capaz de fazer essa decisão de acordo com as condições climáticas. Tudo automático, tem uma estação lá meteorológica que faz tudo isso. Bom, então aí o que acontece é que dá um tiro no céu e até onde literalmente a vista alcança, ele vai tirar a imagem. Então tem coisas que estão aqui na nossa galáxia, tem coisas que estão no nosso sistema solar, tem coisas que estão em órbita da Terra, como esses malditos Starlinks, mas você consegue chegar até o limite do telescópio, né, do céu Tololo, e a capacidade do telescópio fazer imagens, né, dentro de um determinado tempo de exposição. Então ali vem tudo, galáxias, tal, aglomerados, nebulosas da nossa galáxia, das nossas planetárias, e esse mapeamento gera lá, já gerou 2.000, 3.000 imagens que vão sendo processadas, deixadas de forma já, né, pré-processadas, no sentido que você faz as correções lá de corrente de escuro, de flat field e tal, essas que já são até bastante utilizadas aí, pessoal da astrofotografia. E um pipeline, um software automático também, extrai os fluxos e deixa o banco de dados disponível. Isso é aberto, isso é público, qualquer um pode ir lá baixar. Está evoluindo, inclusive, eu não sei se já está funcional ou plenamente funcional, de você pegar essas imagens processadas, né, depois, calibradas, vamos chamar assim, para fazer também reduções que você queira fazer em casa, ou qualquer pesquisador queira acessar e não confia nos bancos, né, de dados extraídos pelo pipeline, pode fazer isso também, tranquilamente. Mas aí é que entra o projeto. Porque de posse dessas imagens, o mago da computação fez lá um script que pega todas essas imagens, elas são em 12 filtros diferentes, são 5 filtros largos, né, de banda larga, naquele sistema lá de Strongreen, é muito parecido com o sistema do SDSS, que tem filtros ultravioleta, azul, verde, laranja e vermelho. E faz com que... Depois tem os filtros estreitos, né, que isolam linhas, como o do hidrogênio, do nitrogênio 3, H-alfa e mais alguns. E ele faz um processamento combinando todos esses. Eles pegam os que estão mais... que tem um comprimento de onda menor, corresponde ao azul. Olha quem apareceu. Chegou a Valentina. Os que estão ali no meio correspondem ao vermelho, ao amarelo, verde, e no extremo, comprimento de onda maior. Entra como vermelho, faz um RGB e coloca lá. Nós temos aí por volta de 2.000, 3.000 imagens já nesse patamar de processamento. A ideia, então, que eu tive foi reunir essas imagens, as melhores, e fazer um livro. Inicialmente, um livro eletrônico, né? Aí PDF, livre circulação, mas a depender aí do andamento do projeto, um livro físico também, um livro em papel, alta qualidade, como a gente tem outras iniciativas, aí, inclusive do pessoal da astrofotografia. Como é muita coisa... E como isso é voltado para o público mesmo, nada melhor do que pedir ajuda para os especialistas, né? Mais do que os universitários. Então, a ideia que eu tive foi abrir essa seleção. É muita coisa. Eu não ia ter uma vida inteira para fazer e não ia achar. E ia ficar, né? Essa aqui é 0,5% mais bonita do que essa aqui. Então, eu quero por essa e não a outra. Então, já viu, né? Quem é ansioso quer colocar tudo e não ia caber. Então, nada melhor do que chamar aí quem manja do assunto, contribuir, né, chamar o público em geral para fazer a votação. A gente vai ter uma amostra inicial, depende de vários fatores técnicos, mas as pessoas vão votando depois de algum tempo, nas redes sociais também. Depois de um tempo, a gente vê quais foram os mais votados. Se a gente decide colocar 20 por categoria, no eletrônico, nós vamos pegar as 20 mais votadas. Se a gente conseguir patrocínio para fazer o livro físico, dependendo lá do tamanho do patrocínio, dá para colocar 15 por categoria. Então, vão ser 15, as 15 mais votadas por categoria.
Categorias: estrelas, campos estelares, né, abertos, aglomerados, abertos, aglomerados, globulares, galáxias, nebulosas, pode envolver regiões de formação estelar, pode envolver nebulosas planetárias, mas é mais ou menos por esse caminho. E aí, as imagens estão brutas no sentido que elas foram processadas do jeito que saíram lá desse pipeline, desse software automático, mas não tem aquela carinha, né, de Hubble, né, depois de ser processado N, pós-processado N vezes, né, nada do ESO, nada dos VLTs, e aí vai entrar de novo o quem manja do negócio. A gente gostaria muito que quem trabalha já com isso, esses pós-processamentos, como retirada de ruído, né, tratamento aí de outros, aberrações cromáticas, né, um campo muito grande, isso acontece, tem distorção do campo, isso já é mais ou menos corrigido nesse processamento inicial, e oferecer uma imagem com qualidade de publicação dessa natureza. E aí a gente vai usar, né, dentro de uma amostragem inicial, vamos supor aquelas 20 lá, então já até dá, né? O Denis aí vai varar a madrugada, a Bruna vai ajudar, vão colocar para processar esses 20 e vão tirar. Aí a gente publica. Mas, com a ajuda externa, a gente consegue ampliar isso muito mais. E aí a gente chama justamente os especialistas para isso. Pode pegar essa imagem, essas imagens são públicas. Pode fazer qualquer uso, desde que, né, dê o crédito para o projeto e para quem fez o processamento inicial. E daí para frente é para se divertir e usar da melhor maneira possível, difundir a ciência da melhor maneira possível. E aí, de novo, quer ajudar o livro, faz um processamento bacaníssimo desse, devolve para a gente com os dados para a gente acreditar na hora que sai o livro, seja físico ou não. Mas a ideia toda é essa, né? Além de passar por aqueles sites de identificação de objetos, né? Porque tem um monte de coisa, ele tem a metadata muito bom, mas se a gente for procurar um por um, vai levar uma vida. Então, passa por lá também, tem identificação do objeto para a gente classificar, quer dizer, identificar, né, e colocar na imagem. E aí o livro vai ter sempre essa imagem. Então, vamos supor, tem ali um aglomerado 47 Tucane, tem nebulosa de Órion. Vai ter um pesquisador que trabalha na área de nebulosas, formação de estrelas, que seja aglomerados globulares, ele vai escrever um texto breve descrevendo esse objeto que está em destaque na imagem. A imagem pode ter várias outras coisas juntos, né? Mas alguma coisa ali serviu de destaque que inserisse naquela categoria. E aí ele vai escrever alguma coisa, informações básicas, curiosidades, características. E assim a gente deixa um livro que, além de bonito, serve aí para embelezar a biblioteca e tal, tem algumas informações técnicas, né, que não sejam enfadonhas, mas que permitam você aumentar um pouco o conhecimento a respeito desse objeto em particular. Então, é assim, moral da história, é um projeto de divulgação para o público e que vai pedir ajuda, que pede ajuda, que pede a colaboração do próprio público. Ah, então, vai ser, sim, coautores desse livro, dos livros. Como o Denis falou, é um projeto que, assim, a gente tem hoje 2.200 imagens, mas o telescópio trabalhou essa noite e está trabalhando agora lá no Chile. Então, esse conjunto de imagens já não vai ser mais 2.000, 2.200. Dependendo de como for a noite lá, produtiva ou não, a gente já vai ter 2.500. Então, é um projeto que vai ser sempre em andamento. É claro que ele deve acabar dentro de uns 2, 3 anos. Aí encerrou mesmo, paciência. Né? E beleza, cumpriu a meta, serviço feito, né? Missão cumprida. A gente vai ter o nosso livro, a última edição, a edição final e derradeira, mas essa vai ser a ideia. O livro eletrônico é fácil de distribuir, vai estar lá o PDF para baixar. O livro físico, espero que saia, vai ser distribuído também. Todo ele foi feito com
todo o projeto é com financiamento público, não é destinado à venda, nada que foi produzido, e a gente vai fazer distribuição de algum jeito aí, né, privilegiando primeiro escolas, entidades de astronomia, de divulgação científica e tal, e aí, tendo número suficiente, todo mundo que colaborou ganha também o seu exemplar. Ou a gente pode partir também para outras iniciativas, o próprio crowdfunding, né, que você não tá, nós não estamos vendendo, mas simplesmente ele está sendo financiado por quem gostaria de ter uma cópia. Mas hoje, né, isso é coisa para o futuro, isso é problema para lá para frente, e a gente está hoje aqui com o Começando. lançamento, né, ou pelo menos um pré-lançamento para vocês tomarem ciência aí do projeto, navegarem pelo site, Isso é. estressarem o site para acharem aí os probleminhas que devem ter, né? Certamente tem uma coisa ou outra que não vai funcionar plenamente, e mandar para a gente as sugestões. Olha, esse link está morto, isso aqui não faz o que promete, e a gente vai consertando. Vai ser, como eu estava dizendo aí nas prévias, a gente vai trocando o pneu conforme o carro vai avançando sem parar, né? Enquanto ele está se mexendo. Deu problema, vai lá, troca o pneu, vai, faz, troca sei lá, o radiador, o que tiver para fazer, a gente vai fazendo durante a viagem. Então é mais ou menos isso, e a gente conta muito com a colaboração, sugestões, críticas de quem tiver aí passando e quiser colaborar, quiser participar. E o prêmio vai ser esse: no final, cada tempos em tempos, uma edição nova do livro. O eletrônico vai sair. Já o físico, a gente vai batalhar para que saia também. Eu estou mostrando aqui para o pessoal, inclusive enquanto está conversando, que tu está falando, Cássio, o site para o pessoal ver como é que é. E deixa eu até apontar uma coisa muito bacana aqui. Depois vocês vão acessar aqui o site, né? É céuaberto.space. Sejam todos muito bem-vindos lá. Eu estou mostrando para eles aqui, Cássio, aquela aba que é a aba de galeria, porque ali a gente fez uma brincadeira que é o seguinte: são 16 imagens. E que cada uma delas você pode dar um zoom e ainda pega muita definição e muitos, mas muitos objetos. A gente vê aqui estrelas, a gente vê várias e várias galáxias. Nessa primeira imagem deve ter pelo menos umas 20 galáxias aqui que dá para ver. E esse foi um processamento rápido, feito só para mostrar para vocês o potencial que apenas uma dessas imagens, que dessas 2.000 e poucos, pelo menos, né, Cássio? Pelo menos uma dessas imagens, o potencial que ela tem para mostrar objetos. Certamente tem muita coisa que não foi nem mapeada ainda, né, Cássio, nessas imagens todas, né? Sim, ela assim, ela claro tem muita coisa, né? Dado o porte do telescópio, né? Tem muita coisa que é conhecida, mas sim, já teve uma descoberta importante, que é a estrela mais pobre em metais da nossa própria galáxia, ou seja, uma estrela muito pobre em qualquer elemento químico que não seja o hidrogênio hélio. Traduzindo, essa estrela, ela tem uma composição química não muito rica, que lembra muito as primeiras estrelas do universo. Então, ela seria uma estrela, fazendo essa conexão de enriquecimento químico com idade, uma das mais antigas que a gente conhece do universo. Então, sim, tem um potencial para descobrir muita coisa, tem potencial para se chegar muita conexão assim que possa melhorar a teoria, no sentido que a gente tem muita estrela, muitos objetos de uma tacada só, o famoso Big Data, né, do que a gente faz, aqueles processamentos gigantescos. Uma região, tudo bem que aí é apelação, mas assim, quando a gente estava trabalhando com imagens do disco da galáxia, né, do plano da Via Láctea, que tem estrela para, né, dar e vender. Então a gente estava fazendo uns testes aqui, justamente para implementar nesse pipeline, e teve imagens nos filtros mais avermelhados que dava mais de 1 milhão de fontes, tranquilamente, 1 milhão, 1 milhão e 100, no aglomerado lá de. No cluster de computadores da USP, do IAG, que a gente estava fazendo isso, chegava a dar 15 horas. Processando aí num computador já mais ou menos. Para isso, que era de um colega meu, estava dando 3 dias.
O meu aqui, que é velhinho de guerra, eu lembro que eu coloquei 5, 6 dias e tive que rebootar porque voltou às aulas. Aí eu tive que Nossa. parar para poder dar. Aí fiz um upgrade e tal, mas ainda assim não aventurei a ver quanto tempo leva para processar uma imagem dessa. Mas a gente estava achando 1 milhão, 1,5 milhão fácil. Então, aí você quer fazer sua pesquisa aí quando você vê aquele comportamento de grupo. Ah, 1 milhão numa imagem, vai ser muita coisa assim. E essas imagens do Plano Galáxia ainda não estão em nenhum banco de dados processados, justamente por causa desse problema técnico. Então agora a gente resolveu, vamos processar e logo no próximo lançamento de dados, né, como a gente fala, os data release, esse vai ser o próximo abastecer lá o banco. E então, ó, gente, eu vi que o pessoal estava comentando aqui, perguntando, inclusive. O Harvey fez uma pergunta. Ele perguntou 2.000 imagens. Boa noite, Harvey. Para mais de 2.000 e crescendo, tá? Porque continua sendo feito o imagemamento, né? E aí eu vou mostrar para o pessoal aqui, Cássio, que eu já estou com o site aberto. Porque é o seguinte: todo mundo, como o Cássio comentou, pode participar. É, se você tem experiência em fazer processamento de astrofotografia, basicamente é o que você vai fazer. É a limpeza de fundo, remoção de ruído de fundo, ruído de cores, alguma coisinha de aberração cromática tem. E principalmente os crops, né? Que é para você dar um foco em uma área que te chama mais atenção, né? E a gente já, inclusive ontem, Cássio, né? Eu comentar com o pessoal, ontem a gente fez um post nas redes sociais, sem muito alarde. E vocês, se vocês acompanham o Giro Astronômico no Facebook e no Instagram, aqui está um post que a gente fez, inclusive com os dados do site astrometry.net, com as localizações desses objetos, né? E aqui tem um crop que foi feito de uma dessas imagens. Com esse crop daria para fazer pelo menos umas 20 imagens pelo tamanho dele, né? Então cada imagem é riquíssima e tem um potencial. Bom, vocês estão vendo aqui, são incríveis, são lindas, né? E aí muitos já votaram e nem estavam sabendo. Esse era o testezinho, né? Já tava fazendo parte do projeto. Foi Então, jogado um spoiler ali para a galera, né? Bem discreto. bem E assim, discreto. no caso, serão selecionados, né, para o livro, objetos de várias classificações, né, como estrelas, nebulosas, galáxias, quem é apaixonado aí por galáxia, né? Aglomerados abertos, aglomerados globulares e também asteroides e cometas, né? Então é muita coisa, gente. É muito bacana mesmo. E aí tem, eu já vou dar o toque mostrando para vocês o site aqui, como baixar as imagens, né? Nós já temos o primeiro pacote de imagens para que você possa baixar e fazer o processamento ou apenas observar como é que é o projeto. A gente já está recebendo alguns processamentos de alguns parceiros, queremos receber mais. E basicamente é nessa parte aqui do site, no campo Download de Imagens. Basta preencher o teu e-mail, que é uma forma de você acordar com a licença de uso e divulgação. E aí você vai receber um link para download dessas imagens. Cada imagem tem na faixa ali, né, Cássio, 200 megas, né? Cada Isso. imagem são 150, 200 mega. 150 a 200 megas. São imagens do formato .png. Ela, claro, já é uma imagem pré-processada, já tem muito trabalho feito pelo Herpes. E vocês vão poder fazer o crop, o corte, divulgar. E aí essas imagens enviadas para nós, a gente vai colocar nesse campo aqui de votação. E aí, claro, a gente ainda vai estabelecer as datas direitinho para as votações. Provavelmente a gente deve fazer uma coisa semanal, né, Cássio? Fazer uma votação para das imagens mais votadas. E aí você dá um like lá se você gosta, se você curte, se acha bonita, deixa o comentário e também principalmente o processamento. Sobre o processamento de imagens, eu sei que muita gente ainda está aprendendo na astrofotografia. Nós vamos fazer, inclusive aqui no Giro Astronômico também. Eu vou postar no site e provavelmente no canal como um vídeo fechado, um vídeo que não é uma live, é um vídeo normal, sobre como processar essas imagens de forma simples, tanto pelo computador, com o uso de software livre, gratuito, como também no smartphone. Claro que para processar no smartphone deve ser um pouquinho mais custoso aí, mas a gente consegue também depois distribuir algumas imagens já com um crop para elas ficarem um pouquinho menores para facilitar a edição. Então a gente vai, à medida que a gente vai, como o Cássio comentou, nós vamos
transformando esse programa, esse projeto, à medida que a gente vai fazendo esses posts, tá? E principalmente, né, o foco é com a ajuda de todos vocês. E aí tem o campo também aqui, como enviar suas imagens, e aí tem várias formas, tem um formulário que vocês podem preencher, com alguns dados de como foi feito, inclusive para que a gente possa acreditar nas redes sociais os processamentos de vocês, e claro, também depois no livro, que é muito importante. Então imaginem que uma imagem que vocês processaram, ou que vocês deram like, que vocês votaram, vai estar no livro virtual e possivelmente num livro impresso aí, maravilhoso, que a gente ainda está pensando, né, Cássio? Esses dias, inclusive, a gente fez uma divulgação aqui de um livro, né, Bruna? Um livro de astrofotografia amadora, que maravilhoso, assim, o pessoal está fazendo um trabalho incrível e ele todo o valor é doado, né, para instituição de caridade, né? Isso mesmo. Todo o valor é doado para, né, instituição de caridade. Eu estou procurando aqui para ver se eu me recordo o nome do livro, mas é algo bem bacana, as imagens bem bonitas. Inclusive, quero aproveitar para mandar um beijo para o meu amigo Samuel Moitinho, que sempre assiste a gente. Tem imagens, fotografias dele lá. Vou, inclusive, ele com certeza ele vai participar aí desse projeto, porque ele é um astrofotógrafo, ó, excelente. E é legal, é bacana, porque assim, qualquer um pode participar, né? Então, por exemplo, no meu caso, eu nunca editei nenhuma astrofotografia, né? Nunca fiz. Então, tem essa possibilidade de aprender, né, através desses vídeos que o Denis falou, né? Eu tô vendo algumas perguntas aqui. Ô, Bruna, eu vou mostrar pro pessoal aqui uma outra parte do site. Tu separa algumas perguntas que eu vi que o pessoal tem ali, que eu acho que Sim. o chat eu fico todo perdido aqui. Eu já posso colocar as perguntas aqui para a gente, ou a gente deixa as perguntas para depois? Podemos juntar daqui a pouquinho então, que eu quero mostrar um campo aqui pro pessoal, que é aqui do site também. Deixa eu só puxar rapidinho, Bruna, que é parceiros e apoiadores. Nós já temos alguns que a gente já fez o contato antes, né? Temos, claro, aqui a Bruna do Papo Astronômico e o canal Papo Astronômico do YouTube. Temos o Eminho com o grupo Lude Astrofotografia. Já estamos em contato com o Alberlan Barros, do canal Astro Space, que vocês que estão aqui devem conhecer bastante o trabalho dele. Temos aqui o Cris do canal Astro Animator VFX, o Marcelo Lima do Marcelo Space e a Nani Castelheira da revista Astronova. E aqui nesse campo, se você quiser ser um parceiro para enviar, participar, divulgar esse trabalho, esse projeto, é só preencher esse formulário que está aqui com alguns dados e a gente vai fazer um contato com vocês aí para fazer essa parceria. A gente quer fazer, inclusive, um envio de um material bem bacana sobre o projeto todo, para que vocês também possam divulgar, chamar os astrofotógrafos que vocês conhecem. E a gente está fazendo um contato com uma turma grande da divulgação, para que a gente possa circular. Que realmente é um potencial muito bacana, né, Cássio, de fazer a divulgação. E o objetivo sempre final, tanto quanto do projeto, né, do Giro Astronômico, o próprio Astro Brasil, que a gente comenta lá, o projeto da Bruna, os projetos que o Cássio tem, tudo isso voltado para a divulgação científica de astronomia, né? E a primeira vez que o Cássio comentou sobre esses dados, eu fiquei maravilhado, assim, porque, gente, não é, a gente não tem acesso a essas imagens, né, Cássio? Como mortais, a gente não tem acesso a essas imagens e foi uma coisa tão especial, tão incrível. Eu sou suspeito porque eu sou apaixonado, você sabe que eu também estou estudando astrofotografia e praticando, né? E aí quando eu fiz o primeiro processamento de uma dessas imagens que vocês vão ver no site lá, um processamento simples, gente, é uma satisfação incrível, porque é um material, é um diamante assim para ser lapidado, é maravilhoso. E a qualidade da imagem, você vai puxar depois. Depois faça o download das imagens ali e abram de preferência num computador para ter noção do potencial de resolução que tem cada imagem. Eu fiquei, Cássio, acho que a primeira imagem eu fiquei uns 45 minutos só olhando. Só assim, olhando cada estrela, cada galáxia, cada aglomerado. E viajei total, assim. Eu tenho certeza que todo mundo vai viajar só olhando, assim. É realmente são dados muito bem trabalhados, tem um processamento, um pré-processamento muito bem feito. E também, deixa eu até mostrar para o pessoal antes de a gente abrir as perguntas aqui, Bruna. Tem todos os dados no site aqui sobre o S Plus, inclusive com o link de todos os apoiadores e fundadores para que vocês conheçam. E tem os dados, inclusive, da instrumentação, de como é que é todo o sistema do telescópio, ótica. Eu já deixei aqui no final também todos os filtros e as bandas.
que foram utilizados para esse processamento. Aqui vocês podem ver que são 12 filtros utilizados, cada um na sua especificação, e eu tenho certeza que muita gente vai querer também acessar esses dados para fazer algum tipo de pesquisa, porque tem muita coisa bacana nesse material. E as imagens que a gente vai disponibilizar para vocês aqui nesse campo de download de imagens, elas tiveram só esse pré-processamento, né, Cássio, lá direto do pessoal do S Plus no Chile, né? E a gente não tocou nelas ainda. Então, são imagens para vocês trabalharem aí, se divertirem. E a gente vai lançar, inclusive daqui a pouco a gente deve fazer mais um post bem bacana nas redes sociais para que vocês votem, se vocês curtirem, deixem um comentário lá e podem enviar um processamento sempre que a gente vai estar colocando no site. E provavelmente E o nas nosso. Ah, desculpa, Denise, é só para lembrar, né, para a galera seguir lá no Instagram, é Isso. arroba giroastronômico. É bem facinho de encontrar o giro astronômico no Insta. Tava colocando pro pessoal aqui no chat, arroba giroastronômico no Instagram. E tava comentando, Bruno, que provavelmente, né? E Bruno e Cássio, semana que vem a gente já deve ter aí bastante imagens. Eu já estou em contato com vários divulgadores, inclusive o pessoal de fora do Brasil, que mostrou muito interesse no projeto. Ficou feliz demais em saber que são dados de um observatório no Chile. E, ô Cássio, o pessoal lá do Hemisfério Norte, eles têm um gosto especial pelas imagens do Hemisfério Sul. E eles, o quê? É, Imagem do exato. Hemisfério Sul, de telescópio, de observatório? Não, eu quero muito, o pessoal tá tudo adorando, assim. É, a gente tem uma piada interna que assim, quando o universo foi criado, colocou os melhores astrônomos no norte e os melhores objetos no sul, né? Porque realmente eles são fascinados pelo céu do Hemisfério Sul, e só para começar, né, tem as nuvens de Magalhães aqui, e que deixa todo mundo louco, né? Então, também é uma outra coisa que assim que tiver disponível, né, as imagens existem, estão sendo processadas, como eu falei, extraindo aqueles fluxos e tal. Quando isso for virar público, nossa, vão cair babando em cima. Ó, a gente já teve uma amostra, né, Cássio, e realmente é absurdo, né? São imagens assim incríveis, né? Uma coisa assim de cair o queixo. Então, Bruna, o que que tu acha? Vamos Separasse lá. algumas perguntinhas para nós. Eu tô bem perdido no chat aqui, mas eu mostrei pro pessoal. Tem algumas perguntas interessantes já, né? Tem bastante pergunta, né? Fiquem tranquilos que eu já separei aqui com a ajuda da Angel, né? A gente está com as perguntas na mão. Bom, a primeira pergunta é do Daniel Jansen. Um beijo, Daniel, nosso amigo. Ele perguntou assim: esse telescópio é da USP e qual o tamanho do telescópio? Esse telescópio foi comprado com recursos da FAPESP, então, da Agência Paulista de Fomento à Pesquisa. Então, ele não é da USP, ele é da FAPESP, enquanto o projeto estiver correndo. Eu não me lembro se teve também aporte de dinheiro das outras instituições, como o Observatório Nacional, né? Eu sei que a Federal de Santa Catarina, por exemplo, colaborou muito com o processo de automação, então não foi exatamente dinheiro. Então existe ainda, então essa possibilidade. Mas se eu não me engano, ele foi patrocinado, se não foi totalmente, quase que 80, 90% pela FAPESP. Então pertence à FAPESP. Quando o projeto se encerrar, aí sim ele é doado para a instituição que está promovendo a pesquisa, né? Esse é o procedimento para os instrumentos que são financiados desse jeito, e aí sim ele passa a ser da USP. Aí vai ser do interesse da USP, né, de fazer um outro projeto, ou dar sequência com pegar o céu inteiro lá do Hemisfério Sul. Isso aí depois é mais um capítulo aí que a gente tem para escrever. E o tamanho dele é 82 centímetros de diâmetro, né? Então a gente arredonda para 80 e tá bom demais. Então ele tem menos de 1 metro. Como eu falei, perto do que a gente tem lá no operando até no próprio Cerro Tololo, ele é pequenininho, mas ele é dedicado exclusivamente para fazer essa pesquisa. Então a gente não tem que competir pelo tempo nos outros telescópios, porque o telescópio é nosso, basicamente. Legal. Tem mais uma perguntinha aqui, que é do Dirceu Lopes.
Seria possível usar vários computadores em rede para processar as imagens? Em rede, olha, essa parte, eu sei, deve ser sim, mas essa parte de fazer esse tipo de paralelização, eu me escapa assim completamente, que eu já não manjo muito de programação. Agora, otimizar isso tudo, eu acho que é bem mais complicado, mas sim, que é possível pelo menos você fazer assim a noite de 1º de novembro vai para um canto, 2 de novembro vai para outro, 3 de novembro vai para outro. Isso eu sei que é possível. É isso, eu não sei se até o seu Dirceu, deixa eu mandar um abraço pro Dirceu, um abraço não, seu. Se de repente esse processamento que ele se refere também é daquele mega pacote, o mega data, né, o big data, ou se é nesse caso dessas imagens o processamento para embelezar as imagens. Esse processamento para embelezar, Dirceu, qualquer computador aí com pelo menos uns dois núcleos de processamento, claro que ele vai apanhar um pouquinho, mas o processamento em si, ele não vai ser tão pesado porque ele vai ser estético, né? Então, as ferramentas que dá para você utilizar, por exemplo, a remoção de ruído, que é uma coisa que quando você dá muito zoom, ele vai aparecer um pouquinho de ruído, vai aparecer aquele ruído de cores, o ruído, o vermelho, o verde, o azul. Então, para você limpar esses trechos sem apagar estrelas, sem apagar os dados, ele é bem simples de ser feito. Para você fazer algum ajuste de cores que talvez fique esteticamente mais interessante. Porque ele está valendo a arte nisso aí tudo também, esses dados desse processamento para embelezamento, ele não é com critério científico, né, Cássio? É mais para mostrar uma região bonita ou um ponto de vista que você tem que é bem bonito. Então, esse processamento pode ser qualquer computador, qualquer laptop, inclusive celulares, né? O único empecilho é que talvez no celular fique um pouquinho mais pesado, porque ele vai abrir uma imagem de 150 a 200 megas, uma imagem em PNG. Então, na hora que você dá um zoom, dependendo do celular, ele pode dar aquela congeladinha e tudo, mas a partir do momento que ele carrega toda a imagem na memória RAM do dispositivo, ele já vai ficar perfeito para você dar um zoom, fazer um pinch ali. E a gente vai fazer e colocar, inclusive, no site, aqui no canal do Giro, vários vídeos de tutoriais para processamento com softwares gratuitos e coisa rápida para você já começar. E claro, tem também, à medida que a gente vai avançando, vamos fazer aí uns tutoriais mais avançados para que você possa extrair aí imagens também mais avançadas. E aí, claro, já está concorrendo a uma votação maior e de mais likes. Quanto mais bonito, mais like vai ter. Então, capricha no processamento, né? É isso aí. Bom, eu acho que a gente até já respondeu também, acabamos respondendo as perguntas do SDR, né? Que era se dava para processar mais as imagens, né? Se a gente pode ajudar no processo delas. E do Daniel Jansen, que perguntou se, mas elas já não estão prontas. A gente acabou respondendo eles também. Gente, mandem perguntas aí no chat, mandem mais perguntas. Tem o Daniel, inclusive, perguntou recente agora se é do Chile. Sim, inclusive, Daniel, dá um pulinho no site. O Daniel Jansen, ele sempre manda as fotos aqui pra gente, inclusive. Ele faz astrofotografia, um trabalho belíssimo. Daniel, dá um pulinho no site, baixa uma daquelas imagens ali, você vai ver que bacana. E aí, inclusive, tem os dados para você ler direitinho como é que funciona e o link pro observatório lá no Chile. É muito bacana, tem um site bem completo, você vai saber como é que funcionou o processo para fazer todo esse survey, né, esse imageamento. E aí, e no site aqui a gente deixou basicamente tudo e a gente vai adicionar mais coisas. Mas, Daniel, baixa para o teu computador e depois você me fala o que você acha da definição dessas imagens. É bem bacana. Deixa eu ver o que mais. Bruna tá de olho no chat. Deixa eu aproveitar e mostrar para o pessoal aqui rapidinho, o site novamente aqui. Bom, a aba aqui envio de imagens a gente já pontuou para vocês. Aqui vai ter os dados de contato, inclusive, porque é o seguinte, eu sei que muita gente vai assistir esse vídeo, não agora ao vivo, né? Provavelmente agora quinta, sexta, sábado e domingo, que a gente vê que tem sempre o pessoal que assiste depois. Dê um pulinho no campo contato, aqui, ó, nessa aba contato no site, e aqui vocês podem, inclusive, tirar algumas dúvidas. A gente vai receber os formulários com as dúvidas de vocês, e também vocês podem deixar, essa live vai ficar gravada aqui no YouTube, vocês podem deixar as dúvidas, de repente se precisar de alguma dica, de algum reforço, alguma força, vocês deixem aqui nos comentários desse vídeo, porque a gente vai responder cada um, tá bom?
E inclusive tem aqui nos dados, tem o e-mail do pessoal, tem as redes sociais para que vocês possam nos curtir, né? Tanto no Facebook, no Twitter, no Instagram, tem o Twitter do Cássio também. Eles podem te incomodar lá no Twitter, Cássio? Opa, nós. No Twitter é sempre uma festa lá, né? Mais uma coisinha aqui para vocês, ó. Esses processamentos que eu coloquei aqui, a gente vai colocando mais depois para contar como é que é o processo tudo, que vai ser inclusive a confecção do livro, a seleção. Tá aqui nessa aba de O Projeto, tá bom? E aí tem algumas imagens ali que foi um processamento básico que eu fiz aqui apenas para que a gente pudesse mostrar para vocês. E quem sabe aí a gente vai preenchendo, inclusive essas abas todas, com os processamentos de vocês, porque eu tenho certeza, pelo que eu já recebi aqui, que vai ter muito processamento bonito, porque cada imagem é riquíssima de detalhes, tem muita coisa especial, tem muita coisa, tem muito material para ser utilizado ali, realmente é magnífico. Cássio, eu sou suspeito, né? Desde o comecinho, quando tu comentou, eu já fiz assim, meu, nossa, que incrível isso aqui. E cada processamento, o Cássio mandou uma esses dias aqui, que eu só coloquei ali de cantinho, né, Cássio, que é de 47 Tucani, né? E aí eu coloquei um crop pegando só um pouquinho, mas, gente, quando essa imagem for liberada ali depois, vocês vão ver como é rico. Das imagens que eu já vi desse aglomerado, Cássio, eu não tinha visto nenhuma assim tão detalhada, tão completa, com tantos corpos celestes. Assim, é incrível. Tem muito detalhe. E você vai indo, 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 você vai vendo cada vez mais. Dá para fazer, inclusive, eu fico pensando, tem uns softwares que depois a gente vai trazer para o pessoal aqui, que é como fazer uma imersão em 3D com o uso dessas imagens. É uma renderização a partir dos dados 2D e para a gente poder fazer uma, como se fosse aquela imersão daqueles vídeos de perspectiva, assim. Que nem o Xandoron faz no canal dele lá no YouTube. E aí eu vou passar esse tutorial também. Eu fiz uns testes, realmente fica espetacular, assim, fica uma qualidade. Inclusive, até eu fiz, como vocês sempre pedem pra gente aqui, toda semana a gente faz a separação do giro de astrofotografias, né? E dessa vez eu fiz um giro de astrofotografias com algumas dessas imagens e panorâmica para mostrar para vocês. É um vídeo curtinho. Vou fazer eu passar aqui, Bruno e Cássio. Posso passar depois a gente volta para mais algumas perguntas aqui? Sim, claro. Vamos lá. Então eu vou colocar aqui para vocês. Gente, dê uma olhada. Olha só que bacana como é que ficam as imagens dessas processadas em alta definição. Depois vocês me dizem. Thank you.
E aí, gente, o que vocês acharam dessas imagens? Foi um processamento básico, mas um processamento feito inclusive dentro do Adobe Photoshop e do Adobe Premiere, que eu vou ensinar vocês para fazer esses vídeos aí, passando em perspectiva, né? E aí, claro, a música também ajuda a entrar no clima, né? Aí, esse vídeo, como todos os giros de astrofotografias, essa é a edição especial de número 30 do giro de astrofotografias. Eu vou colocar aqui para vocês assistirem na sexta-feira ele também, completinho em alta definição, com as imagens que estão disponíveis agora mesmo para que vocês possam baixar e começarem a processar. Então, eu sei que tem muita gente que talvez vai aprender agora a fazer o processamento. Me perguntem, eu já tenho algumas coisas de dicas, de tutorial. A primeira que eu vou deixar para vocês, claro, como sempre, é para que vocês deem um pulinho lá no canal do meu amigo Alberlan Barros, no Astro Space. Porque ele já vem fazendo esse trabalho há anos, né? Ensinando a fazer as astrofotografias e também a processar essas astrofotografias com um monte de técnicas, inclusive com o uso no celular. Então, dei um pulinho lá no canal do Alberlan Barros, vou pedir para a Angel colocar o link do canal do Alberlan aqui. Inclusive, tem no nosso site, tá? Como um parceiro, se você entrar na aba Parceiros, deixa eu mostrar para o pessoal aqui. Se você entrar na aba Parceiros, tem vários parceiros e eu já tenho mais alguns para incluir aqui, ó. Você dá um clique, ele já vai te apontar diretamente pro site, para a rede social, para o blog de todos os envolvidos. E aqui, ó, que vocês estão vendo o canal do Astro Space, que é do Alberlan Barros, nosso parceiro, tem muitos vídeos ensinando processamento. Então, se vocês quiserem já dar uma começada aqui e olhar alguns processamentos, mas a gente vai passar uns específicos para vocês verem depois, tá bom? E aí, gente, me contem aqui no chat, o que vocês acharam da iniciativa, o que vocês acharam do projeto? Vocês acham que é bacana? Vocês curtiram as imagens? Eu sei que o pessoal tá falando aqui, ó. A minha mãe tá aqui, ó. Um beijo pra minha mãe, Eliana. A minha mãe é suspeita também, né, Cássio? Não sei se eu comentei contigo, mas a minha mãe também me botou nesse mundo aí do espaço, né? E a minha mãe é suspeita, ela adora as imagens, né? Eu sempre passo pra ela de antemão as fotos que eu faço. Inclusive, tem uma que eu fiz agora. De Orion, que eu vou processar, eu copiei já aqui, não processei ainda, essa foi feita por mim. E eu quero mandar para vocês depois, eu vou mandar primeiro, eu mando sempre para ela, né? Tem que mandar para a mãe primeiro, Ai, que legal. Um né? beijo para a mãe do Denis. Tem o Marcelo comentou lindo demais, o Paulo aqui, o PC Grego falou lindo demais, o pessoal realmente gostou bastante, Cássio, eu acho que tem um potencial muito bacana. A Bruna viu também ontem, a gente quando lançou o site, né? O que vocês acharam? Ah, Vocês acham sim. que são imagens bonitas, que vai valer? O que vocês acham? Olha, incrível, incrível, sensacional, realmente é algo assim impressionante. E para gente que é apaixonado, então, por astronomia, nem se fala. Eu realmente fiquei muito emocionada, é bem, bem bacana mesmo. E com certeza eu vou participar. Eu quero muito aprender. Eu estou curiosa porque assim eu nunca pude, eu sempre admirei muito o trabalho dos meus amigos, né, com astrofotografia, né, com a edição, o processamento das imagens, né, então essa é uma oportunidade de aprender, né, então fica aí o convite para todo mundo, gente, participem, eu tenho certeza que vocês vão adorar, né. Deixa eu aproveitar e responder aqui. Tem uma pergunta do próprio. Oi, CDR, como é que faz para processar? Então, fica esperto que a gente vai postar alguns tutoriais. Até lá, dá um pulinho lá no canal do Astro Space, do Tio Belan. A Índia colocou o link aqui para vocês. E já tem algumas dicas. E o Alberlan já está produzindo também um material bacana. Daqui a pouco a gente vai divulgar. E a gente vai fazer, inclusive, uma live aqui ensinando em tempo real como fazer o processamento de algumas dessas imagens. Aí eu preparo, vou preparar. Inclusive, eu já estou com o software aqui, que é o software GIMP, que ele é praticamente idêntico ao Photoshop. Então, já respondendo até a pergunta do Daniel Jansen, se precisa ser o Photoshop? Não, não precisa ser o Photoshop. Pode ser o GIMP, que é um software livre, gratuito. Ele sempre tem atualização e ele é contribuído por toda uma comunidade de fotografia, de astrofotografia também. E ele tem esses recursos bem legais para fazer a limpeza de algumas sujeirinhas na imagem, corrigir alguns detalhes, inclusive que tem alguns filtros que ficam ali interpolados, dá para a gente fazer misturar um pouco, dá para tirar cor, dá para aumentar a saturação. É um programa bem completinho. Eu já estou com um vídeo pronto que eu vou colocar no site também daqui a pouco para vocês. Provavelmente aí na quinta ou na sexta já vai estar com essa informação no site. Deixa eu ver o que mais. Eu acho que é isso de perguntas, né, Bruna? Isso, é.
Sim, não tem mais perguntas por enquanto. Então, gente, ó, fiquem, deem uma passada lá no site, visitem as nossas redes sociais, tá? Visitem o Girassonômico no Instagram, no Facebook. Eu vou colar de novo, novamente, aqui o link para vocês aqui do site. É céuaberto.space. É um projeto de todos nós, para todos nós, e que depois vai render um livro aí. Eu tenho certeza que vai ser maravilhoso. Pelo que a gente vê das imagens ali, vai ser. Tem alguém com fome, hein, Cássio? Tem alguém Tem, acho com que fome? tem. E, gente, ó, um lembrete muito especial. Ó, amanhã, às 19 horas, né, Cássio? O Cássio no Ah, Mensageiro sim. Sideral. Então fiquem espertos. E amanhã vai ter um outro programa também, Cássio, depois? É, amanhã eu emendo o programa do Mensageiro com aquele quinta chamada do My News, Ah, que que o legal. Salvador é apresentador também. Ah, que ótimo. Vai ser muito legal. Então, gente, ó, já sabem, né? Deve comentar alguma coisinha também com o pessoal amanhã, né, Cássio, depois. Mas nós vamos fazer mais postagem nas redes sociais. A gente ainda. É o pré-lançamento. Conversando com vocês, passando a primeira vez aqui. A gente deve falar bastante disso nos próximos dias, né? E eu quero fazer um vídeo também muito bacana, mostrando esse processamento, alguns que eu já gravei o material. Então fiquem por perto, contribuam e principalmente deem like bastante. Quanto mais likes nessas imagens aí, maior chance de ela ir pro livro depois, né? É isso aí. E aí o Cássio depois ele vai dando, a gente dá uns spoilers de umas fotos bem especiais que tem aí. Cássio, algumas a gente não vai comentar porque tem uma disputa aí, né? Tem algumas imagens que a gente vai segurar um pouquinho, daqui a pouco a gente libera mais algumas. Mas já tem muitas ali, já tem dois, três pacotes prontos ali. Então esse primeiro já está pronto para vocês baixarem. E o Daniel perguntou: eu tenho o GIMP, esse mesmo, Daniel, e ele é gratuito, tá? Dá para processar nessa no GIMP. Então, gente, eu acho que é isso, Bruna. Vamos fechar rapidinho que a gente prometeu. Essa live a gente quis fazer assim exclusivamente para mostrar para vocês aqui como é que é o projeto. E na quarta que vem a gente vai trazer as novidades, as notícias da semana. E já vamos provavelmente ter algumas imagens votadas, algumas imagens já separadas. Então fiquem por perto, né? Bruna, vamos fechar? Cássio, vamos fechar? Podemos fechar? Vamos Beleza. nessa. É isso? Então querem fazer as considerações finais para o pessoal? Vamos lá, quem começa? Posso começar? Vai. Vamos lá, então, gente. Olha, mais uma vez, muito obrigada, né, pela presença de todos vocês aqui na nossa live do Giro Astronômico. Quero agradecer ao professor Cássio, muito obrigada. Gente, que projeto incrível, que maravilha, que felicidade estar aqui apresentando para vocês esse pré-lançamento, né, de algo tão bonito, de algo tão bacana. Denis, muito obrigada também, né, pelo companheirismo de sempre, pela amizade, por tudo. Imagina. Angel, que está sempre aqui com a gente. E a todo mundo do chat, né, um beijão. Não se esqueçam de seguir a gente lá no Instagram, que é @giroastronômico, tá? E também, né, vou fazer um jabazinho aqui para vocês conferirem o Papo Astronômico, tanto no blog quanto no Instagram também. E fiquem de olho no canal do Giro Astronômico, ó. Fiquem de olho no canal aqui do YouTube, tá? Que vai ter novidade. Tem novidade, já tem roteiro pronto. Eu sei que eu tô prometendo, prometendo, mas vai sair, tá? Então, se inscrevam lá e ativem o sininho para não perder quando sair novidade. Obrigado, Bruna. Nossa, eu que agradeço a parceria de vocês todos, a paciência de me aguentar com as minhas loucuras também. Tamo junto, né? Cássio, Tamo onde é que o junto. pessoal pode conhecer o teu trabalho, te acompanhar também? Olha, eu tô no, então, com o Mensageiro Sideral toda quinta-feira, às 19 horas. Aí tem o Twitter, Cássio Leandro. Tem o Instagram, que é Cássio Leandro, mas tem aquelas abinhas lá, o underscore, antes e depois. E o site da FEI, eu tinha o blog lá no G1 e ele foi descontinuado. E aí eu comecei a publicar no site da própria universidade, que é a FEI, onde eu trabalho. Mas se quiser passar por lá, sejam sempre muito bem-vindos, deixar um aviso, deixar um recadinho, né? Principalmente lá no Twitter. E o Instagram é mais para ver as fotos dos sobrinhos do que para fazer qualquer coisa mesmo. Mas de vez em quando tem uma divulgação científica.
E como considerações finais, primeiro vou repetir as palavras da Bruna, agradecer todo mundo aí que faz parte desse projeto, né, que está aqui por trás da linha de frente, a Angel, que está sempre escondida, mas está mandando, né, sempre fazendo a coisa funcionar. Bruna, agradeço, o Eminho, que não está aí, Denis também, né, que encampou o projeto, porque assim, eu comecei a fazer, mas não dá. Não dá, é muita coisa, e eu jamais iria conseguir chegar ao nível de qualidade que quem já faz isso rotineiramente ia conseguir chegar a fazer. E é melhor dividir mesmo os esforços, fazer todo mundo participar, botar a mão na massa e não só se sentir parte, como fazer parte do projeto, né? O financiamento é público, a gente fala, ah, vocês tornaram tudo isso possível, se sintam parte desse projeto, mais do que se sintam parte, façam parte do projeto. Sempre que for a colaboração aparecer, a gente vai dar todos os créditos, a gente quer muito que isso se espalhe, e daqui para frente vai ser isso, cabeçada na parede, melhorar e fazer o sistema funcionar direitinho, e muito em breve, né? Se o Denis estava ansioso para colocar o projeto no ar, eu estou muito ansioso para fazer esse livro virar um livro físico e sair distribuindo para Deus e o mundo. Então, eu só posso agradecer a organização aí de todo o trabalho, investimento de tempo e esforço, porque, né, dinheiro que é bom não tem, né, para ninguém. Por isso, agradeço muito de coração, realmente, todo o esforço e o empenho de todos os envolvidos aqui no projeto. Imagina, Cássio, olha que honra, obrigado. Obrigado, Bruna, obrigado, Cássio. Obrigado, Angel, também. Obrigado a todo mundo que está aqui. Gente, ó, eu tenho que falar que é uma honra enorme, assim. Eu fico super ansioso com tudo isso, porque realmente a gente tem um carinho muito especial por esse projeto. A gente enxerga um potencial incrível nele, né? E eu fiquei, assim, apaixonado pelo fato de que todos nós, mas é todos nós, vamos poder contribuir de uma forma ou de outra, para que essas imagens cheguem nas pessoas, né? E a gente sabe qual que é o poder que essas imagens têm, né? Todo mundo aqui é apaixonado. Eu acho que muitos aqui que estão aqui, inclusive, que vão assistir, tiveram contato com as imagens, talvez pelo Hubble, talvez com outros observatórios, com outros telescópios, e tiveram o primeiro contato com a astronomia, muitas vezes, através dessas imagens. Então, é muito bacana e muito importante que essas imagens circulem. Ainda mais que é um projeto tão incrível, tem um potencial tão legal também, tá fazendo ciência. Gente, é muito bacana. Eu fico super honrado. Cássio, obrigado. Obrigado, Bruna, também. Obrigado pela confiança de vocês. E vamos continuando, porque tem muita coisa legal ainda pela frente. Isso é só o comecinho. Tem muita coisa especial. A gente já tá com umas ideias bem legais. E a gente quer a ideia de vocês. Que vocês que estão assistindo aqui, vocês que estão no chat, que vão assistir depois, deixem essa ideia. Porque esse projeto é de todos nós. É um projeto que a gente vai levar para frente e que a gente vai construindo com o tempo, tá bom? Então eu vou me despedir de todo mundo, dar uma boa metade de semana, que a gente agora faz a live na quarta, antes a gente dava um bom início de semana. Então, boa metade de semana para todo mundo. Se cuidem, vão aproveitando e sempre que possível, olhem para o céu, olhem para cima. E mandem as imagens para a gente, que a gente adora receber as imagens de vocês também. Então tá, gente. Deixa eu agradecer o pessoal do chat aqui. Luiz Leão, obrigado, Luiz. Poxa, parceria. Luiz, ó, depois você entra lá e manda as imagens aqui, que a gente quer a tua imagem aqui no site, tá? E a gente vai votar, vai fazer o post. Obrigado pra Angel também, pro Daniel Jansen, que tá sempre aqui conosco, tá sempre apoiando. O Daniel tem certeza que vai mandar também. O Dirceu, que é sempre parceirão. O Paulo, a Ana Santa Cruz. Oi, Ana, como é que você tá? Então, gente, obrigado mais uma vez e a gente se vê na próxima aí. Fiquem por perto, a gente deve lançar mais algumas coisas. Se a gente não se vê agora recente, quarta que vem estamos aqui de volta com o Giro Astronômico, preparando umas coisas bem legais e possivelmente bastante imagens aí pra gente apreciar e dar uma curtida, tá bom? Tchau pra todos, se cuidem. Beijo. Boa semana e a gente se vê. Tchau. Tchau, gente. Tchau.